dor nas costas, tá? Eu tô com um raio-x aqui, tá? De uma paciente minha. Eu vou explicar de forma rápida aqui porque ela tem dor nas costas, tá? Aqui, ó, as vértebras dela estão todas desalinhadas, ó, tá? Aqui retinha e aqui tá inclinada aqui também, e o espaço dentre as vértebras, ó, tá o quê? Diminuído, né? Esse espaço é um pouco maior. Isso aqui é um sinal de artrose, tá? Esse abaulamento aqui, ó. Muitos osteófitos, que são essas pontas de osso aqui, ó. Que isso causa também dor e desconforto, tá bem? E olha aqui, nessa vista lateral, como é que tá a disposição dessas vértebras, tá? É pra estar tá bem bonita, elas estão todas fora do padrão, ó. Tá bem? Você tem dor nas costas? Comenta aí se você tem artrose. E me segue, Thiago Guimarães Frisio. Um grande abraço para você.